Betzelândia e região, preparem-se! Dias 12 e 13 de março, o nosso encontro está marcado. Preparem seus motores, coloquem seus capacetes e equipamentos, afiem suas garras, pede a bênção do pai e da mãe e vem pra pista, neguinho! Voz que conquistou o Brasil, DJ Duarte, inigualável. Nosso parceiro Joel Laeste, alô Kindle, forte abraço Leandro Garcia, valeu Elisson, todo mundo junto e misturado vivendo uma só emoção.